Bom dia, pessoal. Beleza? Um dia abençoado aí para todos vocês, hein? Quero te fazer uma pergunta. Quem é você? O ser humano é tão fácil ser enganado, mas o que me impressiona não é isso não, porque tem muitas pessoas maliciosas e astutas. Então tem umas pessoas que têm uma facilidade de enganar as outras, mas sabe o que é que me impressiona no ser humano? É a capacidade que ele tem de enganar a si mesmo. Isso eu acho algo assim, cara, surreal. E por isso eu estou aqui te dando essa mensagem. Quem é você? Você tem coragem de se olhar no espelho agora e enfrentar a sua realidade? Porque às vezes nós até paramos e pensamos no que as pessoas dizem sobre nós. Mas tem algumas verdades que nós ouvimos sobre nós que nós não queremos aceitar. E vivemos uma vida ilusória, atrás de uma capa, atrás de uma máscara, tentando ser aquilo que não somos. Olha bem para mim e presta atenção no que eu vou lhe dizer. Você nunca, jamais será feliz tentando viver a vida dos outros, tentando ser o que o seu irmão mais velho é, tentando ser o que o seu pai foi, tentando ser o que as pessoas esperam que você seja. Eu vou te falar algo com toda a sinceridade do meu coração, tá? Com toda a sinceridade do meu coração. Um dos maiores motivos da minha felicidade, porque talvez você não me conheça, mas quem me conhece vai te falar isso qualquer dia, qualquer hora, em qualquer momento. Eu sou uma pessoa que eu vivo feliz. Não vivo feliz porque a minha vida é um mar de rosas, não. E outra, pode até ser, mas as rosas também têm espinhos, certo? Então passo também por problema como todas as pessoas, mas eu decidi ser feliz. Então eu não permito que os problemas me abatam. Eu posso até ficar triste, mas não de um dia para o outro. No outro dia, eu vou aproveitar a chance que eu tive quando acordei e vou ser feliz sim, com certeza. Lógico que o maior motivo dessa felicidade é Deus, isso sem, não precisa nem comentário. Mas um dos maiores motivos, sabe o que que é? Não tentar agradar os outros. Não faço nada para agradar as pessoas. Nada, nada, nada. As únicas pessoas que eu me empenho todos os dias da minha vida para agradar, minha esposa e meus filhos. Esses eu tento todos os dias fazer algo para agradá-los. Eu dou palavras de carinho, de amor, de atenção, eu bajulo. Ih, eu sou o camarada que mais paparica minha mulher. Quando nós namorávamos, os outros diziam assim, ah, mas isso é início de namoro. Passou um tempo, ah, mas recém-casado. Nós estamos há 24 anos juntos. Hoje eu paparei com ela muito mais do que quando nós começamos a namorar. Essas pessoas eu vivo intensamente para agradá-las, só elas. O resto, a opinião dos outros para mim não faz diferença. Quem não ajunta comigo, espalha. Então, para mim, tanto faz como tanto fez. Então, guarde essa palavra que eu estou deixando aqui para você. Quem é você? Se avalie. Isso eu estou te falando porque eu faço isso constantemente. Eu me avalio. De vez em quando, eu me pego em oração e eu fico me avaliando. O que eu tenho feito, o que eu tenho deixado de fazer. E penso o que as pessoas falam de mim. Será que elas estão certas? A melhor forma de descobrir quem você é se autoavaliar, mas na hora de se autoavaliar, você tem que abrir seu coração e ser sincero, cara. Eu mesmo me avalio direto. Sabe por quê? Que eu nunca me envaideço com elogio? Eu sou um camarada que quem me segue no meu canal sabe, eu recebo elogio todo santo dia, dezenas de elogio, tanto no YouTube, Instagram, Facebook, pessoas mandam mensagem para mim no meu WhatsApp, elogiando o meu trabalho, elogiando o meu caráter, elogiando a humildade. E sabe por que eu não me envaideço? Porque eu vejo que tudo isso que vocês veem em mim, na grande realidade, vocês estão vendo só uma ação de Deus em mim. Eu não sou essa pessoa tão boa. Não, ih, tô longe de ser esse cara que a maioria de vocês fala. Muitos põem lá o melhor professor de jiu-jitsu do Brasil, o melhor canal de jiu-jitsu do mundo. Ah, rapaz, tá cheio de professor assim melhor que eu. Talvez você só nunca viu o cara. Eu não me iludo com isso.
Eu sei quem eu sou, eu sei que eu não sou isso tudo, então não me envaideça. Você acha que alguma hora eu vou ler esse tipo de comentário e vou falar, não, eu sou o bichão mesmo? Não, passa longe de mim achar que eu sou isso. Não, eu sou o camarada mais simples. Só que, cara, Deus me escolheu para fazer isso. Deus me escolheu para anunciar o amor, a graça, o perdão, a misericórdia dele, e é isso que eu faço. E as pessoas veem isso e acham que eu sou um cara bacana. Mas eu sou um cara como qualquer outro, que aprendeu a viver, aprendeu a sorrir, aprendeu a chorar com o próximo, não chorar por si mesmo. Essa é a dica que eu te dou. Que Deus abençoe o seu dia.